Oi, Titi! Bom dia, boa tarde, boa noite, mamãe, gato, tudo bem que vocês estão aqui? Meu nome é Thiago Sossil, não importa a hora que vocês estão assistindo esse vídeo. Bem-vindo ao Portal Design TA, gente! Eu não posso nem espantar os pernilongos aqui, porque meu pai não quer que eu fique batendo nas portas aqui. Eu tô abrindo a porta de trás, tenho que espantar os pernilongos, o vidro fica aberto aqui. Aí se eu fechar aqui, tudo aqui é abafado. Mas eu fiz isso e meu pai reclamou. Só porque eu fico batendo na porta devagar, que ele acha que eu tô batendo na porta com muita força. Olha que viagem, viu? Aí eles querem que eu pernilongo, fica zumbindo meu ouvido e eu gravando o vídeo aqui. Isso é demais. Pronto, vamos continuar aqui. É, tô escutando um aqui, tá vendo? Só que não tá perto, não estou muito perto, mas ele irrita mesmo assim. Imagina quando ele chega perto. Os pernilongos são a maior praga do mundo. São os pernilongos. Vamos olhar o que faltou aqui. Pronto, aqui, ó. Você vê como dá trabalho para gravar um vídeo desse, né? Um dia eu vou comprar um estúdiozinho, aí ninguém vai reclamar do meu estúdio, né? Vai deixar um lugar bem acústico. Mas vocês vão me ajudar para cortar a ousadia de todo mundo aqui. Pronto. Vamos continuar aqui. Aqui também. Vamos ver isso daqui. É, vamos deixar só essa parte aqui, ó. Mais clara aqui. Criar só uma tonalidade nesse ponto. Desse jeito. Pronto, aqui do braço já foi feito, do braço, o resto aqui nem se fala. Aqui. Pronto, vamos continuar agora nessa parte. Eu sei que vai demorar para terminar aqui, viu? Vamos fazer aqui também. Cada frame, vamos fazer algumas correções aqui depois, nesse olho. Isso, ó. Vamos aqui ponto a ponto. Não precisa nem arrastar. Você já conhece aqui os pontos, tá vendo? Os pontos quadrados. Quadrado. Pode ser chamado também pontos com serrilhas. Aqui no Pixel Art. Vamos trabalhar só nisso.
também. Tem que checar aqui. Ah, já sei o que foi. Depois dá pra corrigir. Vamos só. Isso. Também. Que foi? Vamos começar daqui. Vou fazer o seguinte: pego esse conta-gota, faço isso. Depois vem aqui. Aí pronto, ó. A mesma coisa aqui. Também. Aqui também. Vamos. Isso. Isso. Não, deu para criar algumas minúcias aqui. Algumas coisas. Deu 8 minutos, gente. Essa parte aqui eu dediquei mais a pupila dos olhos, gente. Então, se vocês gostaram desse vídeo, vou deixar para amanhã. Eu também tô na correria aqui, tenho que fazer mais coisas ainda aqui. Ainda. E ainda cumpri algumas metas aqui que eu era para cumprir, senão. A minha imagem meio já tá. Tô quase chegando aqui, eu nem sei que eu já tô. Tô fazendo um papel aqui de mau caráter. Só quero. Não, só não, não quero ter uma imagem de mau caráter. Por isso que eu tô cumprir essa meta, gente. Fazer esse trabalho. E é por isso que eu. Que é assim, porque. Não, não, por favor, né? Pra você, pra fazer pra vocês. Não acumulem muitas coisas, porque senão vocês vão ficar entupidos de muitas coisas. E aí não vai sobrar nada pra você fazer. E aí você pode deixar pro outro dia. E deixando pro outro dia,
pode passar do prazo. E passar do prazo é capaz de você ser um mau caráter, sabia? Toma cuidado com isso aí. Faça um de cada vez, ou dois de cada vez, se for o caso, caso você esteja precisando mesmo. Porque no caso eu tô precisando. Mas também o tempo não permite muito. E o tempo é o nosso inimigo nesse caso, porque é cronológico. Porque cada hora, é cada segundo, cada minuto, cada hora, cada dia. E o tempo passa, vai passando. É uma viagem no tempo mesmo. Você fazendo isso aí, essas atividades. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Você viu isso aí, desculpe a reclamação, mas isso aí, ó, não tem nada a ver com vocês. O que tem a ver é o seguinte, com vocês é isso aqui, ó. Vocês vendo esse vídeo, aprendendo a desenhar, saber encontrar alguns erros, aí você vê que precisa corrigir. Aí também, ó, você pode comentar aí o que precisa corrigir, entendeu? Olha bem aí o que precisa corrigir nessa cada frame. Eu tô fazendo tudo por frame. Frame a frame para vocês verem o processo, gente. Aí você faça isso aí. Você pode me ajudar fazendo isso. Comentando o que você quiser também. É semente da casa você também se inscrever no meu canal. Ativar o sininho para a notificação. Pra você sempre receber as notificações. Deixar o like também. Deixa esse like aí para recomendar para outras pessoas assistir, gente. Que isso me ajuda. Aí se vocês querem que eu desenhe vocês, que eu tô fazendo um desafio aqui desenhando inscritos, gente, faz o seguinte, ó, vá lá, ó, aí no comentário, me ajuda a chegar a 2k ainda na inscrição, mas vai no meu, aí no comentário e coloca hashtag me desenhe. Aí você pega esse print, prepara esse print do comentário, do hashtag me desenhe, com a inscrição, like, e com o histórico assistido, vai lá no meu histórico, na biblioteca ali de... Aí você vai lá na biblioteca, aí se você tiver com o smartphone... No PC é porque eu tô sem PC, mas no smartphone eu digo que coloca aí na biblioteca histórico. Aí no histórico você vai ver os prints de todos eles aí, da inscrição, entendeu? Aí segure ele aí no momento pra vocês prepararem pra me seguir no Instagram, que você me ajuda a chegar um calar. E aí você me siga, ativa as notificações lá no Instagram também pra vocês receberem minhas postagens também lá no Instagram. E você vai, visite o meu PV também. E manda aquela. Manda também esses prints junto com a foto que vocês querem que eu desenhe vocês. Que eu tô fazendo esse quadro aí, desenhando inscritos, que eu tô querendo iniciar com vocês. Como eu desenho meu tio, meu irmão. Posso até me desenhar pra mostrar pra vocês como é que é o processo, gente. Aí vocês façam isso. Você, claro, né, eu não preciso nem mostrar, né? Porque ainda mais porque eu não tenho recursos pra. Assim. Eu não tenho um bom recurso pra mostrar pra vocês. Recursos tecnológicos para mostrar para vocês ainda o como é que vocês devem fazer. Um dia eu vou fazer um tutorial disso daí. Pode ser um shot ou não. Eu vou fazer um tutorial para vocês saberem como é que vocês devem fazer para desenhar um inscritos. Posso fazer duas postagens. Uma mais cedo só para mostrar as informações. De como você deve fazer para alguns requisitos que tem que cumprir para participar do desenho inscrito. E claro que não é um sorteio. É de quem mandar primeiro, eu farei. Só que aí vai ser depois de como terminar esse quadro. E eu não tô vendo nenhuma. Eu não tô vendo nada disso vocês fazendo. Vocês que são do grupo, gente, ajuda a fazer isso aí, se vocês estão assistindo. Ajude. Se vocês querem que eu desenhe vocês também, faça isso, gente. Ah lá, se vocês também querem ler meu blog, conhecer também meu blog, ó. Vai lá, dá uma visita lá pra dizer que não visitou. Só uma visita, dá uma olhada lá. Se vocês quiserem ler alguma coisa, você lê lá também. Lê algumas postagens minhas lá no meu blog também, que tem lá cheio de postagens mesmo no meu blog. Que é desde 2017. Aí dá desde 2014, só que eu mudei a conta. Mas de mudar de conta, aí passou a ser desde 2017. Mas tá lá. Tem lá a antiga. Junto com as recentes até 2019. Porque eu tô sem PC e eu tô querendo atualizar meu blog. Fazer muitas coisas, tá incompleto ainda. E vocês podem me ajudar dando força lá também. Mas se vocês estão inscritos, estão dando like, ó. Se vocês não quiserem. Aí vocês já estão me dando força. Você só, basicamente só dá inscrição e like. Se vocês quiserem só fazer isso.
Mas é da serventia da casa. Mas se vocês não quiserem também, ó, é serventia da casa também. Também. Mas de delonga, se vocês querem ganhar dinheiro, gente, uma atividade extra, ou carrão passando aí o caminhão. Se vocês querem ganhar uma atividade extra, baixa o link na descrição aí também, saiba mais sobre eles. Os apps aí que estão sendo citados, uns de escutar música, outros de assistir vídeos, por aí vai. Tem, aí dentro de alguns apps aí tem que como você baixar jogos pra jogar também, pra que você ganhar pontos pra ganhar dinheiro. E também você, com outros jogos também você pode ganhar dinheiro pra você transferir na PayPal, outro no Pix. Por aí vai, gente. Aí tem várias formas aí. Que esses apps aí que eu baixei, ou que eu botei o link, esses são confiáveis. Tá aí abaixo. E obrigado por assistir, tchau e fui. Gente.